desbravador Jonathan para o pledge Forward March. Pathfinders, Adventures, and Master Guides present arms to the flag. I pledge allegiance. I pledge allegiance to the flag. To the flag of the United States of America. Of the United States of America. And to the Republic. And to the Republic of which it stands. Which it stands. One nation. One nation. Under God. Under God. Indivisible. Indivisible. And with liberty. With liberty. And justice for all. And justice for all. Cover arms. Lucas, para o voto à fidelidade à Bíblia. Prometo fidelidade à Bíblia. E a sua mensagem, e a sua mensagem de um Salvador crucificado, de um Salvador crucificado, ressurreto, ressurreto e prestes a vir, e prestes a vir, doador de vida e liberdade, doador de vida e liberdade, a todo que neles creem. Para o voto desbravador, Isabelle, Forward March. Posição para o voto. Voto. Pela graça de Deus. Pela graça de Deus. Serei puro. Serei puro. Bondoso. Bondoso. E leal. Guardarei a lei do desbravador. Serei servo de Deus. Serei servo de Deus. E amigo de todos. Amigo. Firme. Para a lei do desbravador, Brian, Forward March. Do desbravador ordena-me 1. Observar a devoção matinal. 2. Cumprir fielmente a parte que me corresponde. 3. Cuidar de meu corpo. 4. Manter a consciência limpa. 5. Ser cortês e obediente. 6. Andar com reverência na casa. 7. 8. Para o voto, perdão, para o lema dos desbravadores, Jonathan, Forward March. O amor de Cristo, o amor de Cristo, me motiva. O gravador também tem um objetivo. Brian, para o objetivo. Passa à frente. March.
Objetivo: salvar do pecado e guiar no serviço. Para o hino desbravador, Isabelle, Forward March. Hino. Nós somos os desbravadores, o servo do Rei dos Reis. Sempre avante acima achamos, fiéis às suas leis. Devemos ao mundo anunciar as novas da salvação, que Cristo virá em breve dar o para o voto dos aventureiros, John, Forward March. Voto são voto. Por amor a Jesus. Por amor a Jesus. Para sempre melhor. Para a lei dos aventureiros, Sarah, Forward March. Lei, Jesus me ajuda a ser. Jesus me ajuda a ser. Obediente. Obediente. Puro. Puro. Reverente. Reverente. Bondoso. E colaborador. Para o hino dos aventureiros, David, Forward March. Nós somos bem-aventureiros alegres que confiam no amigo Jesus. Aprendemos que sempre devemos ser para todos no brilho da luz. Descobrimos em tudo a presença e o amor de um Deus Criador. E amando Cristo faremos maravilhas ao nosso redor. Todos neste momento, então, por favor, assentem-se. Neste momento eu vou convidar então a frente para conduzir-nos. Master Guides and Pastor, may be seated. Neste momento eu vou convidar então o nosso pastor para dirigir-nos uma palavra de oração antes dos momentos de louvor. Colocai-vos em pé para termos uma prece. Querido Deus, te agradecemos pelo privilégio da vida neste dia, porque estamos aqui como os teus filhos, amigos e irmãos em Cristo Jesus.
aceita esse programa oferecido pelos teus juvenis, pelos jovens, crianças, que o Senhor possa ser dignificado, que o Senhor possa falar ao nosso coração de maneira especial dos pais, dos dirigentes desses clubes, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Neste momento, então, para continuar com os momentos de louvores, eu vou convidar à frente, então, o Brian, a Isabelle, a Débora e a irmã Helena, para nos ajudar nos momentos de louvor. Por favor, forward. Vamos dar início agora ao nosso louvor com o hino O Grande Comandante, número 342. Comandante, Cristo nos será, nesta guerra santa à frente marchará, nunca suas hostes abandonará, há de até o fim lutar. Sempre avante, manda o general, sempre avante, guerra contra o mal, firmes, fortes, nunca vacilar, com Jesus havemos de ganhar. Seu perdão glorioso vamos defender, hostes inimigas sempre a combater, nosso general por certo a vencer, seguiremos a Jesus. Sempre avante, manda o general, sempre avante, guerra contra o mal, firmes, fortes, nunca vacilar, com Jesus havemos de ganhar. Na feroz batalha temos proteção, vai afinal em coro junto à multidão, entoaremos todos a real canção, quando nós chegarmos lá. Sempre avante, manda o general, sempre avante, guerra contra o mal, firmes, fortes, nunca vacilar, com Jesus havemos de ganhar. Amém. Amém. Que possamos sempre estar lutando do lado certo, do lado do nosso Senhor Jesus. Agora, continuando o nosso louvor, vamos cantar o hino Cristão Avante, 344. Thank you.
cristãos avante, sem temor marchar. Pela cruz de Cristo, com ardor lutar. Cristo nosso Mestre, e ao batalhão, no calor da guerra, ergue o seu perdão. Ó cristãos, avante, marcha, marcha, marcha. Les invito a leer en Salmos 24, el versículo 1. Salmos 24, el versículo 1. Dice: de Jehová es la tierra y su plenitud, el mundo y los que en él habitan. ¿Crees que de Jehová es la tierra y su plenitud? ¿Cuántos de nosotros creemos que Dios es el dueño de la tierra y del universo? ¿Alguno de ustedes? Okay. Todos creemos, ¿verdad? Así es que con gozo, con alegría, confiando en nuestro Creador, vamos a devolverle nuestros diezmos y nuestras ofrendas.
Oremos. Deus abençoe o nosso oferta. Amém. Em nome da plataforma, eu gostaria de dar umas boas-vindas a cada um de vocês que aqui estão. Gostaríamos também de agradecer porque você está aqui. Mas tenha certeza que você vai ser o mais privilegiado disso, porque quando nós estamos na presença do Senhor, quem ganha sempre somos nós. Gostaria de agradecer de coração a Igreja Hispana, nossa igreja irmã que aqui está com a gente. É um prazer ter vocês com a gente. E dizer que vocês fazem parte de nossa história. Se nós hoje estamos completando um ano do clube e também completando mais um aniversário dos Pathfinders, não é porque vocês têm nos apoiado, vocês é parte de nossa história. Gostaríamos também de apresentar a plataforma que aqui se compõe. Aqui nós temos a minha esquerda, à direita de vocês, o nosso coordenador da nossa de Canérica, a coordenadora assistente. Todos já conhecem, mas Mário Florian. Mário, obrigado por você estar sempre nos apoiando. Também temos aqui, na minha extrema direita, na esquerda de vocês, a nossa diretora. A diretora do Clube dos Aventureiros, que tem fazendo um trabalho aí impressionante, muito bonito, né? Que trabalhar com os pequenos é uma alegria, mas também é desafiador para nós que já esquecemos de como ser, né, crianças. Débora, muito obrigado pelo seu trabalho. Também temos aqui, ao meu lado, esquerdo, lado direito de vocês, uma pessoa que nos motivou, nos deu as ferramentas que precisamos para concluir os nossos objetivos, para que possamos trabalhar junto com a nossa conferência. Ele é o coordenador da área hispânica e brasileira de Nova York e Canérica. É aquele que nos representa, que responde por nós, junto à conferência que aqui nós estamos. Vou pedir para o Daniel Marques colocar de pé. É um prazer ter você conosco, que Deus continue lhe abençoando nesse ministério bonito que você tem feito. Muito obrigado. Agora, do meu lado, aqui, nós temos a nossa diretora também, diretora Rosane, quem tem sido aí o meu braço direito, quem tem conduzido o Clube de Desbravador. E eu agradeço muito a você pessoalmente e tenho certeza que os pais, que os desbravadores também são muito gratos pelo trabalho que você tem feito. Do meu lado direito, eu tenho aqui também um dos pioneiros de Denbury, porque quando eu cheguei aqui não tínhamos clube e começamos com um clube bem pequeno, eram poucos jovens, tínhamos talvez 3 desbravadores brasileiros e devíamos ter uns 6 da igreja hispânica. E logo em seguida, o segundo diretor foi então nosso irmão Moisés, depois do Juan Garcia. Então nós agradecemos você pela perseverança e hoje você já está vendo o fruto daquilo que foi plantado há muito tempo atrás. Que Deus siga lhe abençoando. E todos já se conhecem, o nosso pastor de nossa igreja. Somos gratos ao Senhor também, pastor, pelo apoio que tem dado a essa igreja. Porque sem o apoio dele, de sua esposa e sua família, nós não teríamos hoje, quem sabe, o que temos hoje. Por isso, agradecemos muito primeiramente a Deus, mas também a vocês que têm apoiado este clube, apoiado este ministério, que é o ministério de levar jovens e adolescentes aos pés do Senhor Jesus. O objetivo de salvar do pecado e guiar no serviço. E meu nome é Kleber Costa, eu também sou um que tem apoiado junto com esse Ministério dos Desbravadores aqui nesta cidade de Denbury. Neste momento, então, eu passo o microfone para o Daniel Marques, que tem também uma palavra para vocês, que desbravadores
que almejam um dia se tornar Master Guides e estar também fazendo parte deste grupo de pessoas que estão ajudando a levar outros ao caminho do Senhor. Bom dia, irmãos. Como está aí? I'm a little bit deaf. How are you this morning? Muito bem? Muito bom. Ok. Um feliz sábado para vocês. How do you say feliz sábado? Lo mesmo, feliz sábado. Dígale feliz sábado a seu amigo, a seu irmão. Feliz sábado. Feliz sábado. Muy bien, vengo en esta mañana en nombre de la Northeastern Conference, el departamento de jóvenes, para hacer entrega de los certificados de los que terminaron la clase de Master Guide. Un certificado muy bonito, no tengo para todos, pero tengo para algunos. ¿Okay? Y el primero que tengo aquí es para Melissa Martínez. Jerly, can you please come forward? Yerlina es nuestra drilling marching en nuestra área. Drilling marching. Ok, el siguiente es para Solange. Solange, where are you? Yo creo que ustedes se van, el que va tomando, que ellos se van colocando ahí, no, ellos. Ok, tengo otro para Mariela Florian. Ok, Débora Cardoso. No, vaya, quédese ahí. Simone. She's not here. Ok. Los que no están acá, yo no los puedo entregar. Ok, y tengo otro para Edwin Rojas. Do you know him? Yeah, okay. Entonces, pastor, yo voy a entregar, allá le van a entregar a ustedes. Yo voy a entregar el de el suyo. Aquí el de Rosario. Oh, está aquí, está aquí. Ah, yo pensé que no había llegado. Rosane Arau. Pastor, y usted le hace entrega el de Simone. Ahí está. ¿Terminamos? Muchas gracias, mucho abrigado. Ahí que se coloquen para la foto. Y Clever, él es líder, él es el Master Guy. Pero este no quiere estar allí. Este, ¡uy, este es Clever Costa! Muy bien, ¿cuántos saludamos a los nuevos líderes de la iglesia, tanto brasileira como también la iglesia hispana de Danbury, Connecticut? Muy bien, estos jóvenes
trabajaron muy fuerte. ¿Verdad que sí? Mariel, ¿cómo estuvo el curso? Estuvo suave, ¿verdad? Así que ¿cuánto los saludamos a ellos? Muy bien. Vamos a orar y pedir que Dios les bendiga en su ministerio como líderes, como guías mayores, como Master Guide. Vamos a orar. Padre nuestro que estás en los cielos, Señor, te damos gracias en esta mañana porque tú estás con nosotros. Te damos gracias, Señor, por el privilegio de presentarnos delante de ti. Quiero, Señor, en esta hora presentarte a estos nuevos líderes de la iglesia. Que tú bendigas a cada uno y que aparte de las herramientas que ellos obtuvieron para hacer un buen trabajo como líderes, sobre todo, Señor, tengan la seguridad de tener la unción de tu Santo Espíritu. Que tu Espíritu Santo los guíe, los conduzca para hacer lo mejor para tu honra y tu gloria. Para que, Señor, tu venida pueda ser más pronto. Por favor, tómalos, bendícelos como enteramente tuyos. En el nombre de Jesús, amén. Solamente debo decirles a ustedes, en este asunto, ¿quién es el más joven de todos ustedes? ¿Solange o Edwin? Edwin, how old are you? 17. Solange, how old are you? 18. Pues debo decirles que en esto uno nunca se jubila. Once it's a master guy, always a master guy. Así que de ahora hasta que se mueran. Y cuando me muera, yo quiero que me muera, morir, que me entierren con este uniforme. Este es el mejor uniforme que yo he conocido en la vida. Así que Dios les bendiga. Feliz sábado a todos. Nesse momento, eu os convido a se colocar de pé para entoar o hino de número 462, Joias Preciosas. Thank you.
Agora chegou o momento de nós colocarmos aqui na caixinha de oração os pedidos que vocês escreveram no papelzinho para nós podermos fazer uma oração em prol de cada pedido e cada agradecimento que vocês fizeram no papelzinho. No Salmo 46, 1 diz: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Neste momento, vamos nos colocarmos de joelho para termos uma palavra de oração. Oremos. Querido Pai amado, muito obrigado pelo privilégio de podermos estar com vida e podermos estar aqui na Tua casa. Queremos lhe pedir, Senhor Jesus, que o Senhor possa ficar com cada pedido, cada agradecimento que foi colocado neste momento aqui em Teu altar. Para que tudo, Senhor Jesus, seja feita a Tua vontade e não a nossa. Nos ajude a cada dia, fica com a programação, fica com o pastor. Que tudo possa ser, Senhor Jesus, para a honra e glória do Seu santo nome. É o que nós lhe rogamos, em nome de Jesus. Amém. Bom dia. Feliz sábado. A historinha de hoje é sobre duas casas. Quem aqui sabe o que é areia? Todo mundo, né? Areia é esse aqui, ó. Você acha que isso daqui é forte? É bom para uma base de uma casa? Vamos descobrir? Então, se eu fizer uma casa igual... O pessoal da Bíblia lá fez, teve um pessoal lá que fez uma casa na areia. Fez uma casa bonita, uma casa que eles acharam que ia segurar. Acharam que a base da casa ia ser forte o suficiente. Então eles foram lá e fizeram a casa na areia. Deram uma casinha bonitinha, arrumadinha, tudo lá. Aí, o problema é que eles não sabiam que dava muito tempestade naquela região. Então, quando veio o vento, para ver se a casinha era forte, será que a casinha aguentou? O que acontece com a casinha, ó? Fica molinha, não aguenta a pressão do vento, começa a balançar para um lado e balançar para o outro, e daí veio o vento, e daí veio também as águas, a casa começou a inundar, começou a ficar fraquinha.
Só que o vento do ventilador não é igual ao vento de uma tempestade, né? Só que o problema é que essa casa não aguentou, porque a base da casa era muito fraca. E a casa foi desmontando, foi desmoronando uma parede, foi outra parede, e a casa acabou que caiu. Agora, teve um outro pessoal lá na Bíblia também, que eles foram mais espertos. Eles não gostavam muito da praia, não gostavam muito de areia. Eles fizeram uma casa bem forte, numa base bem forte, que era a rocha da vida eterna. Aí, será que essa casa cai com a tempestade? Será que essa casa cai com o vento também? Vamos ver? Aí, e bateu o vento. Como ele estava num lugar alto, a água que chovia escorria tudo para baixo. Então a casa desse casal aqui não inundou. E eles estavam todos felizes lá dentro. Qual que é a rocha dessa casa? Alguém conhece essa rocha aqui? Então, aonde que a gente deve fazer a nossa casa? Qual que deve ser a nossa rocha? A palavra de Deus. Quem aqui quer fazer a rocha deles? Quem quer fazer a casa deles em cima da rocha verdadeira? Isso. Então, agora, alguém quer fazer oração? John, por favor. Daí a gente pega a pastinha e todo mundo sentar. Papai, você é muito obrigado, nossa tia. Vai pintar, você vai pegar aqui no vetueiro, você vai babar seu nome, amém. Usa-me,
Bem, queridos, nesta manhã nós damos graças a Deus por todas as coisas que, de forma muito bondosa e amável, o Senhor tem feito em nossa vida. Hoje muitas igrejas estão agradecidas a Deus pelos desbravadores, aventureiros, pelos pais que têm investido tempo e tem priorizado isso na vida dos seus filhos, juvenis, adolescentes, pelos líderes que se dispõem, que gastam tempo, que investem tempo para conduzir essas crianças da melhor maneira possível. Eu louvo a Deus porque estamos aqui neste dia podendo agradecer a Deus por essas crianças que nós possuímos. Não são muitas, mas as poucas que nós temos, nós devemos dar graças a Deus. Sabe, irmãos, eu vou falar uma coisa dura agora. Há muitos adultos que se esquecem que um dia foram crianças. Elas recriminam todas as crianças, os atos das crianças, o choro das crianças e tudo. Alguns adultos que ignoram totalmente as crianças, até mesmo dentro da igreja. Ah, para criança pode ser qualquer salinha, para o departamento infantil, suja, cheia de entulhos, cadeiras quebradas e tudo mais, se esquecendo que os jovens de amanhã, os adultos, os líderes e os pais e as mães de amanhã, elas serão ou eles serão o que receberem quando pequenos. E muitas das vezes nós ignoramos os pequeninos, nós os tratamos de qualquer forma, nós não damos o devido valor e nós pensamos que isso não está contribuindo ou não irá contribuir para a formação do caráter deles. Que grande erro nosso. Não nos preocupamos com a educação dos nossos filhos, muitas das vezes. É muito fácil deixá-los fazer o que eles bem entendem, assistir o que eles bem quiserem. Você vai colher um fruto amargo no futuro. E nesta manhã eu gostaria, queridos, que Deus tocasse o seu coração, a sua mente,
e que transformasse a sua mentalidade, a nossa mentalidade, com relação à responsabilidade que nós possuímos com os nossos filhos. Talvez você vá dar mais valor ao clube dos desbravadores e aventureiros que tem na sua igreja, que quem sabe até agora não tem dado. Talvez você vá investir um pouco mais. Irmão, sabe por que eu falo isso? Você pode realmente olhar com, ou pensar, poxa vida, está sendo forte demais. É porque uma família nessa semana está chorando pela perda de dois filhos. Um de 26 assassinado e outro de 19 preso, não sabemos o que vai acontecer, se vai ser submetido à morte ou não no futuro por esse país. Por vidas ceifadas, por vidas mutiladas, pernas e braços. Não sabemos como foi a educação desses dois jovens, se os pais investiram ou não. Não sabemos o tipo de filosofia ou teoria que eles implantaram no lar deles ou na vida deles. O fato é, queridos, que milhares de pessoas, trancadas, trancafiadas e temerosas por dois jovens, eu sentia dor e pena para aquele rapaz. Tão jovem, tão moço, uma aparência bonita, porém estragado. Eu sentia muita dor. E sinto ainda, principalmente pelo que está vivo, pelo que ele vai passar. Queridos, o que nós podemos fazer para, quem sabe, evitar que os nossos filhos, que os nossos jovens, aqueles que estão ao nosso redor, não entrem em caminhos tortuosos, em caminhos difíceis como esse? Não julgue. Você não é capaz de julgar nada, nem eu sou capaz de julgar nada. Mas aprendamos as lições, tiremos lições e coloquemos, queridos, em prática em nossa vida. É possível que muitos estão levantando a bandeira agora. Tem que matá-lo. Ele tirou vida de pessoas. Ele tem que pagar pelo que fez. Mas eu não quero que você olhe para esse lado. Eu quero, quem sabe, que você olhe pela vida passada deles. O que, quem sabe, os pais deixaram de fazer por eles. Queridos, tudo aquilo que nós semeamos, nós colhemos. Não temos dúvidas disso daí. Essa foi a introdução para que você pense, para que todos nós pensemos. O que falar para a igreja, para os pais e para os nossos jovens, juvenis e adolescentes que estão aqui? Penso que nesse dia nós podemos falar, quem sabe, de uma coisa que eles gostam muito, eu também gosto, de acampar, a arte de acampar. O que nós podemos aprender com a arte de acampar, queridos? Quando nós vamos acampar, nós encontramos a natureza, pedaços de pau, podemos fazer fogueiras. Quando nós estamos acampando, nós encontramos os grilos, nos dando as boas-vindas, principalmente ao entardecer, ao chegar à noite. Que gostoso! De quando em quando, uma chuva fria caindo, batendo sobre a lona, e muitos que gostam, né? Aquilo parece que faz dormir, uma canção de ninar muito, muito gostosa para alguns. Acordar com os pássaros cantando, que gostoso. De quando em quando ver um animalzinho aqui e outro acolá. Eu me lembro bem que em uma das nossas férias, nós estávamos acampando na Pensilvânia com os meninos e saímos para comprar algumas coisas, e quando voltamos tinha um esquilo. E o esquilo estava quase conseguindo o seu objetivo. Esses potes que nós compramos para guardar roupas ou mantimentos, não importa, nós colocamos bananas, cereais ali dentro para evitar exatamente que animais pudessem comer. E quando nós chegamos, tal foi a surpresa. Ali estava um esquilo. Ele, lógico, percebeu pela sensibilidade que Deus colocou nele, o olfato, ele sabia que ali dentro tinha algo que interessava. Tinha bananas e elas estavam madurinhas e cheirando bem. E esse esquilo estava roendo, ele já tinha conseguido abrir um buraquinho na tampa. E ele estava, e quando nós chegamos, ele não conseguiu realizar o intento dele.
Algumas vezes aqui no Backshare, no nosso acampamento, me lembro de um dos acampamentos nossos dos jovens, e gambá para todos os lados, e alguns ficam preocupados, deixa ele passar quietinho, porque se ele soltar alguma coisa, nós teremos um mês para ficar tomando banho com esse cheiro. Enfim, animais, que gostoso. Junto à natureza, de quando em quando em alguns lugares, vendo alguns ursos. Quando nós acampamos, fins de semana, nas férias, quando a igreja promove algum acampamento, e como é gostoso acampar. Porém, queridos, eu quero falar para vocês de um acampamento, não de um fim de semana, não de um mês, não de umas férias, um acampamento de 40 anos, já imaginou? Um acampamento de 40 anos, 40 anos o povo de Deus, acampado no deserto, chegavam a ter filhos, a casar, a ter filhos, os filhos cresciam, e esses geravam mais filhos, e assim sucessivamente. Mas eu quero que vocês pensem na organização desse acampamento. Olha que coisa fantástica. Eles recolhiam os lixos, eles não deixam os lixos em qualquer lugar. Não deixavam os lixos em qualquer lugar. Recolhiam os lixos e colocavam no lugar certo, queimava, depois pegava e enterrava. Que lição fantástica para nós nos nossos dias. Isso lá no deserto. Mas esse era um povo ordeiro, que sentia a presença de Deus entre eles, jovens desbravadores, juvenis. Nós estamos na igreja todos os sábados, todas as semanas, e é importante que nós cuidemos do lixo, que nós não joguemos lixo na igreja, não joguemos papel de bala, não joguemos papel picado, cuidemos para que Deus possa ter prazer de estar ao nosso lado. Pais, nós estamos na presença de Deus. Não deixe, não contribua e não estimule o seu filho para, quem sabe, sujar a igreja com lixo, com o resto de comida. Mas deixe o lixo no lugar certo. Cuide da reverência para que o Senhor Deus sinta prazer de estar exatamente no meio do seu povo. Mas vamos lá, 40 anos de acampamento. Casavam-se, tinham filhos, o lixo é... não ficava em qualquer lugar, ele sabia onde colocar o lixo, andava com uma pazinha especial, essa pá era para cavar o chão, e ali faziam latrinas, né? Vamos dizer assim, era um buraco que era colocado, e ali então as suas necessidades eram colocadas. 40 anos, que acampamento, que coisa fantástica. Em alguns momentos, vinha a necessidade de comer, e quando encontravam-se em situações difíceis, ali estava presente o Criador de todas as coisas. E esse Criador fazia com que o maná, com que o alimento pudesse vir sobre eles. Em alguns momentos, o Criador fazia com que até mesmo água pudesse sair da rocha para alimentá-los. Queridos, não estamos nós também necessitando confiar em Deus como esse povo fazia? Era um acampamento fabuloso, mas agora eu quero chamar vocês para, através da imaginação, nós visitarmos este acampamento. Vamos, através da nossa imaginação, sentir o dia a dia desse povo. E nós não chegamos num dia agradável, nós chegamos num dia tenso, pois cada vez mais esse povo se afastava dos objetivos de Deus, de entrar na terra de Canaã. Deus havia permitido o povo passar 40 anos devido à rebeldia, devido a algumas coisas que não deveriam fazer, e cada vez esse povo mais se afastava do objetivo de entrar na terra de Canaã. Havia falta de pão e água, e o povo deixou até certo ponto de confiar em Deus. Irmãos queridos, nós estamos rumo a Canaã Celestial. Em alguns momentos, Deus permite que algumas coisas venham nos acontecer. E aonde está a nossa fé, a nossa confiança em Deus? Nunca nos esqueçamos que Ele sempre esteve ao lado do seu povo. Providenciou a abertura do Mar Vermelho,
providenciou uma coluna de fogo para clarear o caminho deles à noite, uma nuvem para ampará-los o calor do dia, e a promessa é que Ele estará conosco também nessa nossa caminhada, nesse nosso acampamento, nesta terra marcada pelo mal, marcado pelo pecado. Porém, queridos, muitas das vezes, Deus tem derramado bênçãos sobre nós, e nós não temos reconhecido essas bênçãos, e temos murmurado contra Deus, porque nós queremos as bênçãos de forma diferente, ou seja, nós queremos que a nossa vontade seja feita, e não a vontade de Deus. Ali nós encontramos crianças brincando. Tenta imaginar, você está dentro do acampamento. Nós encontramos crianças brincando, adultos trabalhando, jovens orando, o sacrifício da manhã e o da tarde sendo realizado naturalmente dentro do santuário móvel que Deus orientou o povo que fizesse para que ele pudesse se manifestar no meio do seu povo. Imagine, você está dentro desse acampamento. Talvez você agora esteja vendo mulheres limpando os poucos móveis, as coisas básicas para colocar, quem sabe, alimento, uma mesinha fechada, que os desbravadores sabem fazer isso muito bem, utilizando os recursos da natureza. Enfim, poucos móveis e, quem sabe, aquelas mulheres cuidando, tirando pó, varrendo o chão. Esperem! Socorro! E você agora se volta para a direção desse grito. E enquanto você está indo em direção a esse grito, uma outra voz: socorro! E você agora vai em direção ao outro grito: socorro, socorro! E muitas pessoas começaram a gritar no acampamento. E você para e pensa e começa a perguntar a você mesmo: o que está acontecendo? Qual é o problema? E você tenta correr em direção às pessoas para tentar ajudá-las da melhor maneira possível. Gritos de todas as partes. E quem sabe você e eu, neste acampamento, preocupados e estarrecidos, começamos a perceber qual é o problema. E qual é o problema? Serpentes, cobras, centenas, não sei precisar, mas muitas, vindo e atingindo, adentrando, percorrendo dentro das barracas, dentro do acampamento, e picando e mordendo as pessoas. Serpentes, cobras. E nesse instante algumas pessoas gritam: Moisés, Moisés, aonde está você? Faça alguma coisa, estamos morrendo, o veneno está atuando rapidamente, diziam as pessoas. Tenta imaginar, queridos, serpentes perigosas e venenosas. O calmo Moisés se retirou do seu canto e foi para um lugar distante. E ele foi fazer o quê? Orar ao Senhor. Ele foi pedir ao Senhor misericórdia, ele foi colocar o povo nas mãos do Senhor. Ele havia aprendido, queridos, que em todos os momentos da vida era importante confiar em Deus. Era importante colocar a Deus em primeiro lugar e a vontade de Deus em primeiro lugar. E o povo estava se esquecendo. E agora, quando as coisas estavam acontecendo pela permissão de Deus, o povo se apavorou, e o povo questionou, o povo estava murmurando: Moisés, Moisés, onde você está? Faça alguma coisa. Moisés, o grande líder, preparado por Deus, chamado por Deus, aprender a depender dele durante a vida dele, em diversas situações. Assim também, queridos, nós precisamos aprender a confiar em Deus, a depositar a nossa vida em Deus, a não brincar com Deus. Às vezes, queridos, as pessoas não perguntam, a liderança da igreja, não desbravador pergunta ao líder do clube, ninguém pergunta ao ancião nem ao pastor: pastor, eu vou pular a casa do vizinho para roubar isso, posso? Pastor, olha, eu vou fazer isso durante a noite, eu vou sair escondido dos meus pais, eu vou para alguns lugares assim, assim, posso? Pastor, olha, eu vou cometer realmente este ato que eu sei que é imoral, será que eu posso? As pessoas não perguntam, as pessoas não buscam,
mas elas fazem. E muitas das vezes, queridos, quando as serpentes da vida, entre aspas, começam a picá-las, pastor, me ajude, cadê os líderes da igreja? Onde está o líder do meu clube? Mas você se esquece que você entrou no terreno da serpente ou das serpentes. Você muitas vezes se esquece que você procurou. E agora muitas das vezes, queridos, quando o líder desbravador, ou ancião ou pastor, quem sabe está acudindo outra pessoa que também foi mordida porque permitiu, porque quem sabe fez coisas que não deveria, o outro ainda diz, chamei, ele não pôde me atender. Queridos, às vezes nós buscamos, procuramos e entramos em situações complicadas, em lugar de confiarmos, dedicarmos a nossa vida em Deus, a Deus. Brincamos, brincamos e brincamos. Não levamos a sério aquilo que Deus tem colocado diante de todos nós. E depois gritamos e entramos em desespero. Moisés intercedendo pelo povo. Deus respondeu a Moisés o seguinte, queridos, que ele não iria tirar a serpente. Imagine você necessitando de ajuda, aquelas serpentes entrando, Moisés interferindo, e pede a Deus, Senhor, nos livra disso. E Deus simplesmente diz, eu não vou tirar a serpente. Então, como vai resolver esse problema, Senhor? Como? Como aliviar o sofrimento, tantas pessoas morrendo, tantas famílias sentindo a falta já de entes queridos que morreram? Como o Senhor vai resolver esse problema? Moisés, eu não vou tirar a serpente. Irmãos queridos, amados, jovens desbravadores, líderes, nós precisamos ter a consciência mais uma vez de que tudo aquilo que nós plantamos, nós colhemos. Tudo aquilo que nós um dia depositarmos no solo da nossa vida, nós um dia vamos colher. A colheita, ela não falha, queridos. A colheita, ela não falha. Se você plantar uma semente má, vai colher exatamente os frutos dessa semente má. Mas se plantar uma semente boa, você vai colher os frutos de uma semente boa. Pois a Bíblia nos diz, Deus não se deixa enganar. O que o homem semear, isso também ceifará. Qual seria o plano de Deus? Vamos à Bíblia. Números. Livro de Números. Capítulo 21, no versículo 8. Qual seria o plano de Deus? A serpente não seria tirada. As serpentes não seriam tiradas. Deus poderia tirá-las, sem dúvida alguma. Nós sabemos disso, porque Ele pode todas as coisas. Números capítulo 21, versículo 8. Assim nos diz. Disse o Senhor a Moisés. Faz uma serpente abrasadora. Põe-a sobre uma haste. E será que todo mordido que a mirar, verá. Bem, queridos, aqui está o plano de Deus. O propósito de Deus. Deus queria, sem dúvida, trazer uma lição para aquele povo, mas para nós também. Que a salvação do homem se encontra fora dele. Queridos, você não tem condições de salvar a vocês mesmos. Eu não tenho condições de salvar a mim mesmo. E Deus desejava mostrar aos homens, ao seu povo, que a salvação deles não estava inserida neles, não provinha deles, mas provinha de fora, e que provinha da manifestação de Deus. Alguém muito maior do que eles, alguém muito maior do que eu, é que pode e que providenciou já a minha, a nossa salvação. Moisés fez como Deus havia dito. Colocou lá a serpente de bronze. E agora, queridos,
Ali estava a solução para o problema. Ele não tirou, ele não removeu as serpentes abrasadoras ali, mas ele colocou uma serpente de bronze e colocou a serpente e disse: todos aqueles que olharem para a serpente, eles serão o quê? Curados. Queridos, a serpente não era, a serpente de bronze não era um ídolo, não era um ídolo. A serpente de bronze só era um símbolo da fé daqueles, da confiança daqueles num Deus vivo, no desenvolvimento da fé daqueles que, crendo que Deus tudo podia, ao olhar para a serpente de bronze, ele então seria curado. Em Números 21, versículo 9, nós continuamos a ler. Assim nos diz: fez Moisés como o Senhor havia dito, pois sobre uma haste, e sendo alguém mordido por alguma serpente, se olhava para ela, para a serpente de bronze, esse ficava o quê? Curado ou sanado. Aí vem a pergunta: e se alguém fosse mordido de novo? O processo se repetia. Era só olhar para a serpente de bronze e ele ficava então curado. Esse era o propósito que Deus estava mostrando para o seu povo naqueles dias. E que tinha um significado importante, queridos, para também os nossos dias. Assim também é conosco hoje, é comigo, é com Mário, é com Daniel, é com a Rosane, é com a Melissa. O Senhor Deus providenciou, queridos, a solução para as nossas fraquezas, para as nossas mazelas. Cristo Jesus é a solução. Todas as vezes que pela fé nós olhamos para Cristo Jesus, e de maneira especial para a cruz, não a cruz ocupada, mas a cruz vazia, símbolo da nossa salvação, nós somos tomados de forças, de ânimo, porque sabemos que ali está exposta a nossa salvação. Interessante, Deus não tirou o pecado do mundo, queridos. Assim como Deus também não tirou as serpentes do acampamento, Deus deixou as serpentes lá, mas providenciou a solução. O pecado tem os seus dias marcados, mas ele anda com o seu príncipe, com o seu líder, buscando a quem ele possa devorar, a quem ele possa dragar. Mas Cristo Jesus está sempre disposto, está sempre colocando-se, queridos, diante de nós, para nos curar, para nos aliviar, para impedir que nós vivamos uma vida de pecado, uma vida de erros. Nós devemos ter a confiança na cruz do Calvário, no Calvário onde existe vida. Eu morri, eu vim para que todos tenham vida. Você não deve viver pecando, você não deve levar uma vida de pecado, nem eu, queridos. O pecado não faz parte da vida daqueles que preparam para o reino. Porém, nos diz a Bíblia: filhinhos meus, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Não é desejo do Senhor que nós pequemos. Mas se porventura alguém pecar, olhe para mim, em outras palavras. Eu sou o seu advogado junto ao meu Pai. Por você eu morri, por você eu dei o meu sangue. Eu não desejo que você peque, não faça isso em hipótese nenhuma. Mas se porventura isso acontecer, eu sou a solução. Eu sou a solução. Mamba é uma serpente, já que estamos falando de serpente, vamos falar de uma serpente. Mamba é uma serpente que vive no continente africano. Existem dois tipos de mamba, ou dessa serpente. Uma chamada serpente branca, mamba branca, e uma chamada a mamba preta. A mamba branca, segundo a história, ela mede mais ou menos 1 metro de comprimento. É inofensiva, não tem veneno. Porém, a mamba preta, essa é uma serpente que mede até 4 metros de comprimento. O seu veneno é violentíssimo. Ela é tão veloz que pode correr a 18 quilômetros por hora. E quando ela está no, na sua fase de acasalamento, ela detecta qualquer intruso, qualquer pessoa que entre então dentro do seu, da sua área de ação. E logo ela vai
em defesa do seu território. Essa história que vamos contar agora aconteceu exatamente na África, no continente africano. Havia um país que estava passando por grandes dificuldades com relação à falta de alimentos. Interessante que quando umas pessoas iam visitar outras nesse país, elas tinham que providenciar o seu próprio alimento, para não causar despesa para o amigo a quem ele iria visitar. Então vejam como eram as coisas. Fulano, eu vou te visitar, mas não se preocupe, eu vou levar a minha comida. Então cada um imaginava ali o tempo que iria passar, e levava então a sua alimentação, para não causar prejuízos para o amigo ou quem quer que seja. Assim, interessante, que quando uma pessoa chegava na casa de um amigo, a primeira coisa a ser olhada, mirada, observada, era o tamanho da mochila. O tamanho da mochila iria determinar se a pessoa iria passar muito tempo ou pouco tempo, devido então à questão dos alimentos. A história nos diz, queridos, que nesse contexto, um menino, um jovem, saiu de sua casa levando uma sacola. O objetivo dele, talvez, para passar pelo tamanho da sacola, passar uns 2 a 3 dias, não mais, de visita. Dentro dessa sacola estavam algumas laranjas. Ele pegou, dentro da sacola, estavam algumas laranjas. Ele pegou duas laranjas, chupou uma, e a outra ele botou no bolso, na sua vestimenta. Assim nos diz. Então ele prosseguiu e foi para a visita. De repente, esse jovem entrou exatamente num território de uma mamba preta e que estava no seu período de acasalamento. Assim nos diz a história. Rapidamente, a serpente detecta, ela percebe que tem um intruso na sua área e rapidamente ela vai em direção e ela então localiza. E logo, logo, queridos, essa mamba preta estava bem diante, então, desse jovem, desse rapaz. O jovem, quando a viu, soltou a sacola e, de forma muito rápida, a mamba o picou. Picou e saiu. E ele caiu. E quando ele caiu, ele começou a contar. Porque, segundo a história que nos chega, o veneno fazia efeito mais ou menos em 5 minutos, de tão rápido que era. E ele começou a imaginar na sua mente, 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos, 4 minutos, 5 minutos, 10 minutos, 20 minutos, eu não morri? O que aconteceu? E ele agora levantando-se, espantado então, do chão, ele começa agora a verificar aonde estava a mordida da cobra, porque ele sentiu o golpe da cobra. Para sua surpresa, queridos, a cobra picou exatamente na região onde estava a laranja, salvo por uma laranja. Essa história, queridos, foi contada pelo pastor Ronaldo Oliveira. Quantos conhecem o pastor Ronaldo Oliveira? O pastor Ronaldo Oliveira trabalhou um tempo na África, diretor de jovens há muito tempo. Em um sermão de desbravadores um dia, ele assim fez e colocou também essa ilustração. Salvo por uma laranja. Deus disse que a serpente não seria tirada, mas que a solução viria. O remédio contra ela seria dado, e um remédio super eficaz. O que era esse remédio, queridos? Era a cruz de Cristo na mente e no coração das pessoas. Só Cristo Jesus tem o poder para curar, para aliviar. Só Cristo Jesus tem o poder para resolver os nossos problemas. Deus deseja que nós utilizemos todos os recursos da cruz. E a igreja, queridos, tem dado a você e a mim o privilégio de usarmos os recursos. É departamento de Adra,
é departamento de ação missionária, é departamento de escola sabatina, e todas essas frentes unidas, Deus espera que nós possamos fazer um trabalho para a salvação de pessoas. E Deus, queridos, tem também dado como recurso o Clube dos Desbravadores. Tem dado como recurso o Clube dos Aventureiros. Queridos, que coisa gostosa chegar aqui e ver essa menininha falando, ver o John, ver o Davi e outros mais se desenvolvendo numa causa boa, em algo sadio, em algo salutar. Que coisa gostosa! É até possível, queridos, que um desses jovens, um dia, tomem caminhos diferentes, até se percam. Mas eu digo com toda certeza para vocês, que esse jovem encontrará uma dificuldade muito grande, ele terá uma luta muito grande, porque no momento em que vierem os convites, no momento em que as tentações surgirem diante deles, eles também estarão recebendo a influência da sua mente, das coisas positivas que aprenderam, quando no clube de aventureiros, quando no clube dos desbravadores, a obediência aos pais, a obediência às autoridades, coisa abominável neste mundo, principalmente da era pós-moderna, ninguém respeita ninguém, ninguém considera ninguém, é impressionante. Quando os problemas vierem, eles saberão como lidar, porque eles fazem curso de capacitação, eles aprendem a lidar com alguma situação, eles aprendem a salvar vidas, em lugar de tirar vidas. E o que você tem feito para apoiar o Clube dos Desbravadores Aventureiros da sua igreja? O que você, como pai de maneira especial, que tem uns filhos nessa idade, o que você tem feito? Ah, pastor, mas levar o filho para a igreja, olha, toda reunião, isso é cansativo demais, não dá para mim, não tem condições, eu tenho muita coisa a fazer. Pai, cuidado para você não chorar amanhã. Cuidado para amanhã você olhar para trás e chorar amargamente e se arrepender. Porque os filhos passam pela sua vida. Hoje você pensa que, vai demorar muito, tem muito tempo pela frente ainda. Não, ele vai aprender. Cuidado para amanhã você olhar para trás e se arrepender amargamente. E você não terá mais como recuperar o tempo que fora perdido. Lance mão daquilo que Deus tem colocado diante de você. Queridos, eu tenho considerado a igreja, eu particularmente, como a arca dos dias de Noé. No meio da turbulência das tempestades, ali estava a arca sendo jogada para lá e para cá. Mas ali estava, queridos, a salvação daqueles que confiaram em Deus e entraram nela. Noé, noras, filhos, etc. A igreja hoje, queridos, ela é bombardeada, sim, para lá e para cá, com teorias e teorias, perseguições de fora, quem sabe de dentro, pelos problemas que às vezes nós mesmos criamos, mas é o único objeto de consideração de Deus, e que pode providenciar, queridos, a nossa segurança. É Cristo quem salva, não estou dizendo que é a igreja que salva, é Cristo quem salva, mas é através desta igreja que Cristo tem colocado recursos para que nós vençamos as tempestades da vida, os vendavais da vida. E você não pode perder essa oportunidade, queridos. Repito, no início, uma família está triste por um já falecido e por outro que não sabemos o que vai acontecer. Preso, quem sabe vai ficar eternamente nas grades. Ou em algum momento vai ser eliminado. Não sabemos. Que coisa triste. E quantos outros estão por aí? E tudo que você precisa fazer é só dispor um pouco do seu tempo. Queridos, escola sabatina, clube dos bravadores aventureiros, não tem a função de educar o seu filho, a sua filha. Essa responsabilidade é sua e minha, como pai e como mãe. Porém, queridos, a igreja contribui, é uma extensão, os clubes contribuem e são uma extensão. E você deve lançar mão disso, você não deve passar esta oportunidade. Agora eu entrei para uma área de apelo. Eu estou apelando ao seu coração, pai.
mãe. Você que tem os seus filhos no clube, continue investindo. Parabéns por isso. Continue investindo. Eles podem até amanhã, quando grandes, deixarem a caminhada. E talvez você não adiantou, pastor, o esforço que eu fiz. Todo domingo pela manhã, levá-lo, quem sabe pegar ou ficar até lá com eles, ou sábado à tarde, não valeu. Valeu sim, queridos. Querido pai, querida mãe, valeu sim. Porque no momento em que o Senhor pedir conta do seu filho, você, Senhor, eu fiz o meu melhor. Eu fiz isso, fiz aquilo. Sim, filha, sim, filho, dirá Deus, eu vi, eu presenciei. Se ele saiu, o problema é dele. Se ela saiu, o problema é dela. Agora, querido amigo, querido pai, querida mãe, triste será quando Deus cobrar a você e a mim, aonde estão os filhos que eu te dei? O que você fez com eles? Você não investiu nem um pouquinho neles. E triste, queridos, vai ser a nossa posição, a nossa condição diante do Pai nesta hora. Você, quem sabe que não tem o seu filho no clube dos desbravadores aventureiros, peça a Deus que te ajude para que você possa colocá-lo. A Bíblia fala em Provérbios 22, versículo 6, instrua, ensine a criança o caminho em que deve andar. Essa função é sua em primeiro lugar. Começa em casa, sem dúvida. Mas eu digo que a igreja é uma extensão. O clube dos desbravadores, queridos, ensina esses meninos a socorrer uma pessoa que está tendo um problema de saúde. Interessante, eu fui fazer o curso com eles. Ensina a salvar vidas quando alguém, quem sabe, está na linguagem popular, né? É entalado. Eles têm um método todo especial que pode salvar a vida e desentalar uma pessoa. Esses meninos, essas meninas. Coisa que talvez você não tenha tido condições de ter esse conhecimento, e nós não culpamos a você, porque o mundo é um leque, tem muitas frentes, mas no clube eles podem aprender isto. Eles podem detectar até mesmo no mato algum tipo de alimentação, algum tipo de cogumelo. Esse dá para comer, esse não dá para comer. Eles sabem até providenciar, digamos, um torniquete para aliviar, salvar alguém em algum momento. Que bênção o clube! Quantas coisas boas oferecem! E você vai deixar passar esta oportunidade? Queridos, aqui nós temos, eu estou cercado de homens e mulheres, estou de verde, eu sou o único diferente aqui. No banco, líderes, Master Guide, lá atrás, enfim. O que esse grupo faz quando você, quem sabe, está dormindo? Ou fora das classes, quando tem domingo de manhã, não é brincadeira. O quanto eles investem neles mesmos, o quanto eles se preparam, o quanto eles estudam para providenciar o melhor. Interessante, queridos, é que eu sou pastor da igreja, porém no clube deles, eles são maiores do que eu. No clube seu filho aprende sobre, tem noção de hierarquia, autoridade e respeito. No clube deles, eu posso fazer parte. Eu, como pastor, dentro da filosofia e dentro do aspecto eclesiástico, eu tenho uma autoridade superior. Porém, quando estou no clube, eu tenho que respeitar a eles. Eles são os líderes. A menos que eles estejam fazendo algo que esteja em contradição à igreja como um todo, e aí eu tenho que entrar. Mas fora disso, eu não tenho que questionar, eu não tenho que, sem dúvida, ir lá atrapalhar. E os nossos filhos aprendem a obedecer a você em casa, aprendem a se colocar no lugar dele. Isso é fantástico. Quantas coisas, queridos, nossos filhos estão deixando, quem sabe, de aprender, porque nós não queremos disponibilizar um tempo nosso para ajudá-los. Ou será que não impressiona você vir? Eu lembro do John, quando o John chegou, como que o John está se desenvolvendo, e todos esses, cada um faz uma coisa, o Jonathan quando chegou, e como estão desenvolvendo. E é gostoso ver essas crianças, queridos, sendo educadas
para o reino celestial, para a Canaã celestial. Eu louvo a Deus pelos líderes que nós possuímos aqui. Eu não sei o nome de todos, né? Mas a Melissa, Moisés que está atrás de mim, a Ilene, Dialina, quem mais? O Rose que está ali atrás, o Irênio e outros mais que estão. Tem mais algum líder? Solange, os nossos que foram formados ano passado, o Kleber, a Rosane, a Débora. Que privilégio, queridos. Por favor, lancemos mão nisso. E agora, nós Cristiano, está com o pendrive aberto? Não está aí? Aquele para ti, branquinho? Ok. Nós queríamos passar para você agora uma ficha especial, mas não vai ser possível. A ficha tem o seguinte, queridos. A ficha era um apelo. Não sei como vai ser. Você que tem o seu filho no Clube dos Desbravadores, para que você continue apoiando. Você que, quem sabe, não tem seu filho no Clube dos Desbravadores, o apelo é para que você coloque seu filho no Clube dos Desbravadores e Aventureiros. E você que não tem filho aqui, mas conhece crianças, conhece amigos, e que tem crianças nessa faixa de idade, então, quem sabe, juntamente com a diretoria, esse era o propósito, juntamente com a diretoria, e visitar esses amigos conhecidos, para, quem sabe, fazer, dizer o que é o Clube dos Bravadores, o que é o Clube dos Aventureiros, e permitir a eles essa bênção, queridos. Não ignore esse privilégio, aproveite. Não deixe passar esta oportunidade. Aproveite. Ninguém na vida cresce se não investir, queridos. E principalmente os nossos filhos. Invista nos seus filhos. Invista nessas dádivas que Deus colocou na sua mão, para que você possa dormir tranquilo, dormir em paz. Aos meus líderes aqui presentes, de Denbury, de Nova York, todos vocês que estão aqui, que Deus continue abençoando vocês. Eu sei que não é fácil para vocês, mas Deus tem usado vocês grandemente. Eu penso que tanto a Solange, o Mário, o Daniel e outros mais aí, alguns líderes já têm visto o resultado do trabalho na vida de alguns jovens, dentro da igreja e jovens que não são igreja. Mas eu penso e creio, líderes queridos, vocês que estão aqui, que nos céus vocês vão ter surpresas e vocês irão derramar muitas lágrimas de alegria por verem jovens dizendo: estou aqui pelo empenho, pela disposição de vocês. Eu não tenho dúvidas disso, queridos. As surpresas que nós teremos naquele dia. Que Deus possa inspirar você, Deus possa inspirar você, pai, você, mãe, a você ainda mais, líder, a todos nós, para fazermos a nossa parte. Queridos, não ignorem os pequeninos, cuide deles, porque um dia Jesus Cristo chegou e pegou um pequenino e colocou diante dos adultos. Talvez nós nos consideremos sábios, melhores que as crianças, e Jesus simplesmente falou para aqueles homens: se vocês não se tornarem como uma criança assim, vocês jamais entrarão no reino dos céus. Não ignorem, queridos. Faça o seu melhor, porque essas crianças passam. O mais importante é o que você vai deixar na vida delas. Você como pai e mãe, vocês como líderes de todos nós, que vamos deixar na vida dessas crianças.
Que Deus nos abençoe, que Deus nos dê sabedoria. Que você simplesmente não saia daqui, nesta manhã, e ignorando tudo que nós falamos, mas que você pense, que você analise. E que você continue investindo no seu filho. E você que não está investindo, que você invista nele. Porque você só ganha, você não perde. Que Deus tenha misericórdia de nós. Hoje e sempre. Amém. Agradecemos a mensagem ao nosso querido pastor dessa manhã. E para concluir a mensagem dessa manhã, eu convido a todos a se colocar de pé para entoar em adoração ao nosso Deus o hino de número 462, Joias, desculpem, 458, Vinde Meninos. Cariñoso Dios que moras en el cielo, queremos darte gracias en esta mañana, porque tú has permitido que en tu amor haya un club de conquistadores en este lugar, un club de aventureros. Bendito Señor, ellos son el presente y también el futuro de tu iglesia. Por eso pedimos tu bendición para los dirigentes. Tu bendición para cada uno de los que participan en estos eventos. Quédate siempre con ellos.
Acompáñanos, Señor, a terminar tu obra hasta el último momento que tú nos das aliento de vida. Padre, cuídanos ahora y siempre. Te lo pedimos por Jesús. Amén. Color guards, step forward to retrieve your colors. Plataforma, right face. Pathfinders and adventures, left and right, face. Platform, mark time, march. Platform, forward, march. Column right, march. Pathfinders, adventures, mark time, march. Forward, march. Platform, halt. Pathfinders, column left, march. Dismissed. Están despedidos.